leite materno é o alimento mais completo que existe e é fundamental para a nutrição dos pequenos. Em casos como o de Denise, que teve uma infecção grave quando estava grávida de Maria Isabelle, a ajuda é fundamental. E para que o ato de amor da amamentação fosse formado, o trabalho das enfermeiras no banco de leite foi decisivo. No início foi muito difícil, né? Eu pensei que eu não ia conseguir amamentar ela, mas aí as meninas do banco de leite me ajudaram bastante, fazendo massagem, me deixaram bastante à vontade, sempre do lado da gente, orientando. Foi excelente, sabe? Auxiliar mães com dificuldade de amamentação é uma das funções do Núcleo de Aleitamento Materno do HUB. Todo mês, o banco de leite do hospital também pasteuriza cerca de 30 litros de leite humano, que alimentam, em média, 15 bebês, a maioria da UTI neonatal do hospital. Um pote de 300 ml como este pode alimentar até 10 recém-nascidos internados. O Brasil tem a maior e mais complexa rede de bancos de leite do mundo. Segundo o Ministério da Saúde, em todo o país, são 221 unidades e 186 postos de coleta. Mas o número de doações ainda é baixo e a rede brasileira de bancos de leite humano consegue suprir aproximadamente só 60% da demanda para bebês internados em UTIs neonatais. Além disso, menos de 39% dos bebês brasileiros se alimentam só com leite da mãe nos primeiros 5 meses de vida, segundo o relatório da Organização Mundial da Saúde. Para Rita de Fátima, chefe do núcleo do HUB, o incentivo ao aleitamento materno exclusivo deve ser um esforço conjunto da sociedade e do governo. As leis que têm aparecido, né, o apoio, primeiro a iniciativa Hospital Amigo da Criança, que estimula desde o pré-natal, a mãe aprender a cuidar desse bebê logo nesse pós-parto, né, porque as dificuldades acontecem, né, não é muito fácil. É muito importante o apoio dos profissionais de saúde nessa fase inicial, o apoio da sociedade, o apoio do empresário. Eu amamento. Eu amamento. Eu amamento sempre. Eu também amamento. Quem incentiva também amamenta. Por isso, para incentivar o aleitamento, todos os anos o Ministério da Saúde promove uma campanha nacional. O slogan esse ano é Amamentar, ninguém pode fazer por você, todos podem fazer junto com você. O objetivo é promover a participação e o cuidado de pais, familiares, empresas, educadores e toda a sociedade no processo de aleitamento.